Olá, hoje estou no bairro de Yamanaka, na província de Ishikawa. Tamo junto, é nóis. Esse bairro é histórico e também é conhecido pelos famosos Tsubasa. Poeta Matsuo Basho gosta muito aqui. Esse é poesia dele. Esse aqui é o ashiu, que significa spa para os pés. Muito quente, é muito bom. Qualquer pessoa pode experimentar esse. Gostou? Quando vier ao Japão, eu recomendo experimenta o spa. Tchau, tchau, até! Oi! Eu sou a Tsubasa, essa é minha nova série, Tamo Junto no Japão. Se você gostou, deixa um like e se inscreva no meu canal. Tamo junto!